cuida, galerinha do meu canal. Galera, queria agradecer a todos que compraram um ponto da rifa, galera. E dizer a todos vocês que muito obrigado. Boa sorte a todos. E o sorteio, para tirar a dúvida de todo mundo, vai ser dia 4 de novembro, amanhã, a partir das 6h30, na Loteria dos Sonhos, dia 4 de novembro, amanhã, viu? Vou estar fazendo uma live pelo celular, mostrando a tela da televisão na hora do sorteio. E quem ganhou, quem ganhar, que foi de fora, galera, vou estar vendendo, vou me encarregar de vender a Bacorota e o kit, e estar fazendo um depósito em Pix, viu, para quem ganhou de fora. E quem ganhar do interior lá, do Banabuiú, vai estar sendo entregue a premiação depois de amanhã, né? Porque amanhã vai ser à noite, depois de amanhã. E obrigado a todos e boa sorte a todos que ajudaram aí, viu? Deus esteja no coração de todos. Tá aí, mãe, a bacurinha aí, ó. Boa. Gorda aí. Tá aí ela aí, ó. Tá aí, ó. Bacorota, entendeu? Aí, ó.